O interior dos estados do Ceará, Pará e Bahia vão ganhar novas universidades federais. Na Bahia, vão ser duas. Também serão abertos 47 novos campi universitários no país. Hoje a presidenta Dilma Rousseff anunciou também a criação de mais 120 unidades dos Institutos Federais de Educação, Ciência e Tecnologia. Municípios com maior índice de extrema pobreza foram os selecionados para receber as escolas. A reportagem é de Carla Vatier. Na dança de salão há 9 anos, Clemilson resolveu investir na profissão. Hoje é aluno do curso de graduação em dança do Instituto Federal de Educação de Brasília. Eu estou aprendendo muita coisa nova, por exemplo, práticas corporais, né? Conhecer o corpo da gente mesmo em alguns pontos, anatomia. Então isso eu já estou começando até a aplicar. De olho em novas oportunidades para estudantes como Clemilson, o governo anunciou hoje a expansão da Rede Federal de Educação Profissional, Científica e Tecnológica. Atualmente a rede oferece cerca de 400 mil vagas e a meta é ampliar para 600 mil até 2014. No Brasil estão em funcionamento 354 unidades dos Institutos Federais de Educação, Ciência e Tecnologia. Até o fim do ano que vem vão ser entregues mais 88. E hoje a presidenta Dilma Rousseff anunciou a construção de mais 120 unidades. A previsão é ampliar a rede e chegar a quase 600 escolas. Além disso, o país vai ganhar mais 4 universidades federais, uma no Ceará, uma no Pará e 2 na Bahia. Junto com elas, mais 47 novos campi universitários. A ideia é desconcentrar o desenvolvimento que o Brasil experimenta há tantos anos. O que nós queremos com a interiorização e com a superação daquele conceito de cidade dormitório é justamente permitir ao jovem, sem se mobilizar para os grandes centros, permanecendo na sua região, acesso à educação pública de qualidade para que ele contribua com o desenvolvimento local. A presidenta Dilma Rousseff disse que investir em educação é essencial para o desenvolvimento com redução da desigualdade e lembrou que o Brasil não deve se amedrontar diante da crise na economia mundial. Nós vamos enfrentar a crise da forma mais eficaz de fazê-lo, que é garantindo que o nosso país permaneça no trilho do crescimento responsável, crescimento em que nós nos baseamos. Ao mesmo tempo, na ampliação dos investimentos, neste investimento significativo na área de educação, porque o gasto, qualquer que seja ele, na área da educação, é um investimento para o país. Dilma Rousseff também pediu ao Congresso Nacional que aprove o Pronatec, o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico, que garante bolsas e financiamento para a formação profissionalizante. O Pronatec garante e assegura cursos de qualificação para os trabalhadores, o que é essencial para o nosso país, não esse país do futuro que a gente sempre esperava, mas o país de hoje, que precisa desses trabalhadores e que, portanto, com o Pronatec, nós teremos acessos mais numerosos às oportunidades de formação profissional. Mais um passo que o Brasil dá no sentido de ir consolidando um projeto nacional de desenvolvimento que invista na juventude, que invista na nossa gente, que desenvolva a estrutura federal, a rede pública do ensino superior.